desta nação. Povo, essa miscigenação. Só quem chorou, que ouviu, sentiu o sol ardente enfrentando o dia, é quem poesia fabrica da pedra o jade, jasmim, indo para novo horizonte, extremo ocidente, oriente o nosso pensamento. Então, povo, mumifica a religião. Povo, escraviza o monge não. Ser povo é sambar na poeira, virar fruta na feira, saramambaiando baião, moranga morena, pitanga de tanga, de tanto produto frasear. Povo, do escuro nasce a luz. Povo, ilumina quem seduz. Pois vivemos de sonhos que eu vou lamentando e palavras cruzando no samambo. Invento voar, mas por favor, não se deixe enganar. Põe teus filhos pra despertar. Eles deu estudo pro saber não errar. Oh yeah. Santo de casa também faz milagres. Norte e sul contra a discriminação racial. Norte e sul contra a discriminação social. Chega de fome de palavras bonitas. Não precisamos de leis, mas de homens honestos. Oh, oh. Mãe pátria, avisa teus filhos pra não te deixar. Nós precisamos é de melhores escolas e salários dignos. Direito de igualdade, saúde e trabalho. Liberdade pra pensar. Melhores escolas e salários dignos. Direito de igualdade, saúde e trabalho. Liberdade pra pensar.
Fala, galera, o Radar tá no ar com muito conteúdo cultural pra ti pelas ondas do Canal 7 através do site tve.com.br. Vai te aprumando aí que a brincadeira tá só começando por aqui. Como tu já viu, tem presença ilustre aqui no nosso palco hoje. A banda Produto Nacional tá fazendo a trilha sonora e comemorando 35 anos de estrada. Falando em música e estrada, a gente conversa agora com o nosso colega da FM Cultura, Zé Fernando Cardoso, que traz o Gabriel Salomão para falar da reinauguração do Gravador Pub. Sua reconstrução aí, né? Pós cheias. Bem-vindos, guris. Tudo bom, Messias? Cara, vou passar direto aqui então pro Gabriel, que é o nosso grande parceiro nosso ali na FM Cultura e tal, né? A gente já fez várias histórias juntos aí, né? Teve aquele festival para arrecadar fundos pro Paulinho, né? Infelizmente, já nos últimos dias dele, né? Mas que a gente fez. O pessoal organizou, né? E tal, fez acho que foram 3 ou 4 locais, né, de Porto Alegre, enfim, a gente acabou transmitindo lá do gravador, estava bem legal. E como o pessoal sabe aí, né, a antiga sede do Gravador Pub ali, como vários outros locais da cidade, especialmente ali no quarto distrito, sofreu demais ali com a enchente, né, e tal. O pessoal ficou naquela insegurança durante um bom tempo ali, né. A gente trouxe aqui também umas semanas atrás o Rafa, né, do Grass. Que bom que o Grass tá voltando aí também. Agora é a vez do Gravador, só que num endereço diferente, né, Gabriel? Tudo bem? Boa tarde, seja bem-vindo aqui. Esteja em casa, como sempre. Aqui eu me sinto em casa. Boa tarde a todos. Então, a gente... bom, a galera que nos acompanhou sabe, né, o que a gente passou, né? Eu dei uma olhada, até me dei o trabalho de dar uma mapeada no Google Maps ali, lá de Lami até a Fiergs, que teve alagamento. Então, 56 quilômetros de alagamento na cidade, né? A gente ficou muito focado nessa história, né, do quarto distrito, porque ele foi muito atingido, né? A nossa cozinha, que era separada do pub, a produção era na Rua do Parque, deu 2,20 metros de água, a gente perdeu tudo que tinha lá. Mas, enfim, nunca passou pela cabeça desistir, né? E em determinado momento aconteceu de a gente ter que mudar de endereço, né? A casa foi muito castigada, né? Quem conhece o lugar, né, lembra que as paredes eram assim, descascadas, né? Era de tijolo aparente e tal. Então a água infiltrou pelos tijolos, foi até são 6 metros de altura, né? O teto do camarim estava todo podre quando a gente conseguiu voltar lá. A água tava subiu 6 metros, estava tudo muito detonado, assim. E, enfim, demos uma olhada rápida assim, em alguns lugares, né? Nesse período também a gente começou a olhar alguns outros prédios maiores em pontos mais elevados e pontos melhores, entre aspas, né? E aí os aluguéis são tipo 30, 35 mil por mês, uma coisa louca, assim. E, né, o pessoal aproveita esses momentos, assim. E, enfim, e a gente acabou mudando ali para Ernesto da Fontoura, que é no quarto distrito também, né? Ernesto da Fontoura 962, para quem não conhece bem a região, se for pela Farrapos, passando a Avenida São Pedro, é a terceira rua, né, em direção a Benjamin Constant. Ali também teve alagamento, né, foram da Voluntários para cima, foram 15 quadras de alagamentos, né, foi até quase a esquina da Benjamin Constant. E, enfim, mas a gente resolveu encarar de novo. Gabriel, e tá, e fala para a gente aí, então, das atrações, né, dessa reinauguração e dessa festa aí. Pois então, na verdade, a gente não tinha o tempo para reconstruir, teria que ser muito maior, né? Até em função de, né, a gente ter que buscar recursos para isso, né? O prédio não tinha hidráulica, não tinha eletricidade, é um galpão antigo também, um prédio de 1940. E acabei conversando com meu amigo Adrian Flores, que é um cara que baita parceiro nosso, que desde o segundo mês de vida do Gravador, a gente começou a trabalhar junto, né? Ele desce, ele traz esses músicos dos estadunidenses, né? E eles vêm em turnê, então eles acabam, né, o que facilita um pouco para trazer esses artistas também, né? Eles estão passando por aqui, vêm de São Paulo até, às vezes, Montevidéu, Buenos Aires. Então, e aí surgiu, né, ele me deu uma ligada, surgiu de... Ele me perguntou se a gente podia fazer o Michael Dodson, que é de Chicago, e eles estavam num festival perto de Curitiba,
onde o Big Walker também estava presente, e ele já sugeriu que a gente, né, fizesse, vamos juntar esses nomes aí. E, enfim, a data, na verdade, de reabertura foi em função da janela que eles tinham, né, que tinha que ser dia 4, e a gente encarou e estamos lá. Faz o convite aí, Zé, que o nosso tempo está curto hoje aí. Tá. Não, então assim, ó, o Gravador Pub reabre, então, agora em novo endereço, que é lá na Ernesto da Fontoura, 962, no mesmo bairro São Geraldo ali, né? É, o pessoal também, se daqui a pouco tiver com alguma dificuldade, vai ali no Google, vai ali no Instagram, no Face, procura pelo Gravador Pub, vai estar ali, né? Nesse domingo, então, dia 4, abre ao meio-dia, vai ter aquele sopão cortesia ali pro pessoal que aparece, que tiver ali e tal, né? Apresentações do Jay Silvano e do Rodrigo Chese, são dois também músicos super queridos aí e tal. Até às 5 da tarde ali, entrada franca, né? Às 5 da tarde, então, começa o evento oficial de inauguração. Ingresso à venda pelo site gravadorpub.com.br. 7 horas... Conjunto Bluegrass Porto Alegrense, aí, do Rica Sabadini, do Márcio Petraco, faz o show de abertura. E aí os bluesmen norte-americanos, o Michael Dodson de Chicago, o Big Walker de Oklahoma. E acho que é isso, né, cara? Então, pô, assim, grande alegria poder... Grande tristeza essas casas todas terem fechado naquelas condições ali. A dor que vocês passaram de ver aquelas casas inundadas, perder um monte de grana, com certeza. Mas, felizmente, agora estamos dando a volta por cima. Né? Bom, cara, a gente, o que aconteceu, né, cara, quando foi muito rápido, né, a água em uma hora e meia tinha invadido o palco já do Gravador, e eu olhava para aquela cena, já, né, a gente entende, já tinha perdido, né, não dava para espernear, nem gritar, nem fazer nada, então o que a gente começou a fazer ali dali para frente foi ajudar as pessoas que estavam precisando ali na região. Tem muita gente idosa que mora sozinha lá, então não tinha luz, não tinha telefone, não tinha internet, não tinha nada. E a gente ficou 20 dias, eu e a Cris, a minha esposa ali de caiaque e outros, e vários outros parceiros também, né, com barcos e tal. Tinha muita gente ajudando, foi muito, muito legal de ver essa galera se juntando, né, para dar um apoio. Mas, na real, não cheguei a ficar assim, arrasado com a situação. Eu disse, cara, vamos esperar passar e vamos resolver. Quando a gente está no olho do furacão, é difícil, né, a gente enxergar a coisa acabando. Mas tive que ficar sereno, né, cara, com o coração tranquilo, esperar acabar e contar com a força dos amigos. Isso aí. Aí, Gravador de pé, então, de novo. Aí a gente segue divulgando sempre por aqui, tá, Gabriel? Valeu aí. E agora o palco está maior também, né, cara? Agora eu ia falar isso, né, cara? Pô, agora finalmente vai dar para fazer produto nacional lá, né, cara? Né? Sensacional. Vamos conferir então mais uma com eles aí, 35 anos, né, cara? Produto nacional aqui no Radar. Valeu, guris. Feito Carreto. Vamos lá com vocês, Dionísio. Reggae Paradise, Monte Zion, natureza rasta. Reggae Paradise, yeah, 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 yeah. Monte Zion, natureza rasta. Liberdade, igualdade, viver e conviver. Sentir e refletir, ter e dividir. Ser deixando ser, porque tudo que queremos vem de nós mesmos. Reggae Paradise, Monte Zion, natureza rasta. Reggae Paradise, yeah, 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 yeah. Monte Zion, natureza rasta. Receber e concluir, falar e ouvir. Uns são, outros não. O que importa é que todos vão. Só o que fica é o que se faz.
Reggae Parada, Monte Zion, natureza arrastar. Quando você estiver sozinho, quando te apertar o coração, quando der blackout e você nada ver então, lembre-se que a esperança é a última que morre e você não vai deixar essa chama se apagar. Você tem que lutar, yeah, pra se superar. Sempre que a esperança existe uma saída, saída. Sempre que a esperança firme o coração. Sempre que a esperança existe uma saída. Sempre que a esperança lararara, firme o coração. Ei. Quando você estiver sozinho, quando te apertar o coração, quando der blackout e você nada ver então, lembre-se que a esperança é a última que morre e você não vai deixar essa chama se apagar. Você tem que lutar, yeah, yeah, pra se superar. Sempre que a esperança existe uma saída, saída. Sempre que a esperança firme o coração. Sempre que a esperança existe uma saída. Sempre que a esperança lararara, firme o coração. Whoa!
35 anos de estrada não é para qualquer banda. Produto Nacional é referência quando se fala de reggae, com uma baita trajetória na música brasileira, sempre comprometida com causas sociais. Isso tudo vai ser celebrado em um show no Opinião. Muito bem-vindos aqui ao Radar, guris. Cara, se cumpriu a profecia do nome, né, cara? Produto Nacional, vocês levaram o reggae gaúcho para todo o país aí. Que falando dessa cor local, né, Dionísio, o que distingue o reggae da Produto do produzido em outros cantos do país aí? Cara, o Brasil, né? O Brasil são vários Brasis, né? O Rio Grande do Sul tem muitas particularidades. Aqui é muito rock, né? A gente vive muito rock and roll aqui. E a Produto, ela não foi diferente, assim, ela pegou essas referências também do som um pouco mais agressivo, um pouco mais pesadão, mas com temáticas que são inerentes àquilo que o reggae se propõe, né? Pelo menos lá no início. E o nosso reggae aqui, ele tem muito a nossa cara, porque a gente fala das nossas coisas, que são coisas que acontecem em outros lugares, né? com outras pessoas, mas que são coisas que a gente, falando entre nós, conseguimos compor do nosso jeito, né? A gente aprendeu a fazer reggae do nosso jeito. Então a gente tem características que são muito particulares por causa da peculiaridade de cada músico que compõe a banda. Então eu acho que a diferença do nosso reggae está nisso, que a gente tem essa característica de ser aquilo que a gente é em essência, entendeu? E a gente não... Como a gente não tinha como copiar o reggae de ninguém, a gente acabou fazendo isso que a gente faz até agora. Cara, a gente enxerga, assim, né, outros elementos, né, evidentes, assim, a questão do swing, do samba rock, vem junto. Eu não sei também qual foi a contribuição, por exemplo, daquela geração, pensando até numa questão de ancestralidade também, né, cara? Leleco Teles, Bedeu, Alexandre, o Grupo Pau Brasil aí, Luiz Wagner... Como é que vocês chegaram a dialogar, cara, intencionalmente com esses caras aí? Esses caras permeiam a vida da banda. O Bedeu é o cara que produziu o primeiro disco da Produto. Quando a gente estava procurando alguém para produzir o disco, a gente queria alguém que fosse representativo para nós, num primeiro momento, mas que tivesse essa capacidade de ver o mundo, né, de uma forma diferente. E o Bedeu foi que produziu. O Luiz Wagner sempre foi referência, desde sempre, porque não tem como tu... se tu não sabe a tua raiz, né? Tu não sabe de onde tu vem, tu não tem uma história para contar, né? E a Produto, a história da Produto começa muito antes dela existir, né? O Wagner, o Pau Brasil, babá, e essa informação chegou na gente, né? Juntamente com outras informações que vinham de fora do país, blá, e acabou moldando isso que a gente faz. Mas esses caras que tu citaste, Bedeu, Pau Brasil, o Wagner, né? Esse pessoal aí é um pessoal que é de suma importância para a cultura negra local, né? Gaúcha, mas para a gente, então, nem se fala, né? Porque a gente conviveu com esses caras, né? A gente tinha uma relação pessoal com esses caras. Então, nossa, tudo que a gente está trazendo aqui, com certeza eles estão aqui agora, porque eles adoravam fazer isso. Cara, eu vou falar dessa celebração aí, desse show de 35 anos lá no Opinião. Como é que vai ser a parada lá? O que vai, além das pedras aí, o que mais que entra no repertório? Tem novidade, né, cara? E convidados também, né, Dionísio? Sim, sim. A gente tem uma música nova que a gente até vai tocar ela aqui, chama O Amor é o Guia, que é uma música que entrou no set porque a gente colocou ela pra rua há pouco tempo. Na data do aniversário, né? Isso, exatamente. Tá informadão. Massa. Os convidados são 50 Tons de Preta, deixa eu ver se eu não me esqueço de ninguém. 50 Tons de Preta, Positiva Dub, Sintonize. Se eu me esqueci alguém. A Mariette Fialho. Nossa, a Mariette Fialho é a nossa rainha, né? Nossa deusa. Então, eu acho que esses nomes representam todos aqueles que não puderam estar no palco junto com a gente, mas esses nomes representam todo esse movimento do reggae, não só do reggae, né, mas de toda essa cultura que o reggae envolve, né, de falar coisas, né, de criar possibilidades, né, de olhar para frente e tentar ver um mundo melhor, apesar de todos os pesares. O reggae tem esse papel e essa reunião representa tudo isso, né? Todas essas pessoas, todos esses convidados que vão estar no palco lá, todo mundo tem essa mesma visão, assim, de mundo, né? De buscar ser melhor, não só para si, mas para outros, né?
Então, feito o convite, todo mundo. Amanhã essa celebração lá no Opinião Ingressos, no Simpla. Planeta Surf Simpla, né? Isso aí. Vamos tocar mais uma aí para fechar, bora então, nós, bem a fatura. Então. Por hoje era isso, gurizada. Se tu tá chegando aí na finaleira, não perde a nossa reprise às 11 da noite. Para rever qualquer edição do Radar, é só ir no canal da TVE no YouTube. A gente encerra, é claro, com mais produto nacional aqui no palco sagrado do Radar. Curte aí, beijo, até semana que vem. Dali! Passando num vai e vem, a vida é aqui e agora. A felicidade é de dentro pra fora, e dividi-la com alguém faz tão bem. Feliz aquele que admite pra si mesmo que é imperfeito, mas que o tambor do peito pode orientar feito estrelas em alto mar. Pra quem tá meio perdido nesse oceano, o melhor plano é deixar o coração pensar. O amor é o guia, então deixe ele guiar. O amor é o guia, então deixe ele guiar. Chegado partida, os dias passando num vai e vem. A vida é aqui e agora. A felicidade é de dentro pra fora, e dividi-la com alguém faz tão bem. Hey. A razão tem sempre razão, por isso às vezes ela vai pelo coração. A razão tem sempre razão, hey. E o melhor plano é deixar o coração pensar. O amor é o guia, então deixa ele guiar, hey. O amor é o guia, então deixa ele guiar, hey. Dividi-la com alguém faz tão bem.